Oi, gente, bem-vindo de volta aqui ao canal. Resolvi gravar esse vídeo hoje, assim, meio sem roteiro, por dois motivos, tá? Primeiro, porque eu acho que vai servir como uma terapia pra eu falar e colocar pra fora um pouco dos meus projetos daqui pra frente. E segundo, porque eu acho que pode ajudar também quem passou por um momento assim como eu, de perder um familiar muito próximo, ganhar motivação. Né, para conseguir fazer as coisas e tocar novos projetos, apesar de tudo, né? Então, eu gosto sempre de falar assim, né, que mesmo nos momentos ruins e nos piores momentos da nossa vida, a gente tem a chance de vislumbrar um futuro e tentar, pelo menos, seguir em frente através da ação. Não adianta muito a gente ficar parado, é lógico que tem que ter o momento do luto. Mas a gente tem que pensar em novos projetos. Não foi a gente que foi embora. Uma pessoa que a gente gostava e ainda gosta muito se foi, mas a gente continua aqui. Então a gente precisa encontrar nosso caminho aqui. E pensar no futuro é muito bom nesse momento, porque a gente consegue traçar do zero o que a gente quer para o nosso futuro. Então eu acho super importante e super válido em momentos como esse a gente ter essa motivação, essa inspiração, esse olhar para o futuro que muitas vezes está faltando no nosso presente, né? No nosso dia a dia. A gente não tem muita vontade de fazer as coisas, mas se a gente completa a nossa vida com projetos e coisas que a gente quer galgar no futuro, eu acho que a gente consegue colocar no nosso dia a dia pitadinhas de ações que façam com que a gente atinja esses objetivos no futuro. Dito isso, se você passou por isso como eu, de perder alguém, ou se simplesmente você tá num momento, numa fase difícil e ruim, eu acho que novos projetos sempre vão te ajudar. Então eu vou me abrir aqui com vocês um pouquinho, contando quais são as minhas ideias, inclusive aqui pro canal do YouTube, porque eu acho que o YouTube vai ser ótimo pra mim, porque aqui eu me solto, eu converso com vocês, como eu moro sozinha. Eu não tenho muito, né, com quem trocar no dia a dia. Lógico que tem o meu trabalho e eu tô sempre em contato com alguém, mas é diferente. Não tenho uma conversa com ninguém assim no meu dia a dia. Então eu quero abrir o meu canal do YouTube também um pouquinho pra isso, pra conversar com vocês. E eu vou citar então algumas coisas que eu quero implementar a partir de agora, já que os últimos 4, 5 meses foram totalmente dedicados a cuidar do meu pai nesse final, e eu acabei não colocando em prática muitos dos projetos que eu queria. Até nos últimos 5 anos, né, que foi quando tudo começou, não conseguia me dedicar 100% a tudo que eu queria. Mas nesse momento, até alguns projetos que são antigos nossos, né, sonhos, acabam voltando e a gente começa a pensar: poxa, e se aquele projeto de 5 anos atrás eu colocar em prática agora? Será que vai funcionar? Será que vai pra frente? Uma coisa que eu quero voltar a fazer, porque eu acabei ficando muito em casa, né, durante esse tempo. Inclusive, a maioria dos vídeos aqui do canal acabou sendo em função de decoração do apartamento e tal, ao longo desse último ano, que foi o ano que eu me mudei, né, de 2021 até agora, 2022. E eu virei uma pessoa muito caseira. Praticamente o único lugar que eu tava frequentando era a academia, além da casa dos meus pais. Então eu não tava saindo pela cidade, né? Eu moro aqui no Rio, tem mil coisas para fazer aqui e eu não tava fazendo nada. Não me arrependo, mas eu acho que agora eu posso começar a voltar aos poucos a explorar um pouquinho mais da cidade, novos restaurantes, novos locais, né, que abriram, ou até mesmo parques e coisas ao ar livre. Que a cidade tem bastante, né, de programação gratuita, e eu acho que eu posso levar vocês nesses passeios, inclusive museus também. Enfim, gente, o Rio de Janeiro tem muita coisa para fazer e eu sei que vocês gostam de explorar a cidade, mesmo quem não é do Rio, né, quando vem aqui gosta de fazer os passeios bonitos, porque afinal temos todos que concordar que o Rio é uma cidade maravilhosa mesmo. Então, um dos meus objetivos é esse. É de frequentar mais lugares aqui no Rio, caminhar na lagoa, na praia e mostrar um pouco desse dia a dia pra vocês. Vai até ser bom pra mim também, porque eu vou me forçar a sair mais um pouquinho, eu acho. Então vai ser perfeito, né? Unir o útil ao agradável. E outra coisa que eu anotei, que eu acho que vai ser legal também, é retomar os meus estudos. Com isso tudo que aconteceu, eu acabei mudando um pouco também, sabe? A gente amadurece, né? Não tem como não amadurecer.
E aí eu me interessei cada vez mais por estudar não só a parte aqui que a gente vê, né, de produção de conteúdo, marketing, design, que é o que eu sempre trabalhei até hoje, né, minha formação é essa. Mas eu comecei a estudar muito a parte de saúde, bem-estar, cuidados. Comecei a ir mais a fundo, digamos assim, que eu tinha isso muito superficialmente na minha cabeça, na minha mente. Comecei a ir mais a fundo. E também na parte da espiritualidade, né, que tá ligada aí com o bem-estar. Eu comecei a fazer muitas pesquisas, até no Google mesmo, sabe? Por que que a gente tem tal doença? O que que leva uma pessoa a desenvolver alguma coisa. Eu acabei indo muito para esse lado e também da alimentação, né? Quais alimentos que fazem bem, pro quê, quais que não fazem, quais são os tipos, o que que intoxica, o que que desintoxica. Enfim, eu tô completamente obcecada. Eu, como boa escorpiana, quando o escorpião foca numa coisa, né, a gente acaba virando meio obsessivo com aquele assunto. Então eu pesquiso direto sobre isso, sobre espiritualidade. Meu Deus, pra onde a gente vai depois daqui? Enfim, são as questões mesmo que a gente, quando amadurece, procura responder. E eu acho que quando a gente é jovem, adolescente e até adulto, mas no início dessa fase adulta, a gente não liga muito pra isso, né? A gente quer sair, curtir, encontrar os amigos, mas depois começam a vir essas coisas. A gente precisa de respostas, né? A gente precisa buscar respostas. Então, eu tô realmente muito focada nisso. A segunda coisa que eu vou dizer agora, que eu quero implementar, é essa parte de estudos, só que com uma certa frequência. Então, por exemplo, 3 vezes na semana eu vou estudar, né, ficar 4 horas por dia estudando pra conseguir ir mais a fundo e fazer minhas anotações, porque eu acho que as anotações são importantes pra gente fixar melhor na cabeça. E eu também acabei entrando pra alguns cursos que eu ainda não comecei, né, cursos online. Então, me matriculei e ainda não comecei, então preciso botar isso em prática também. Eu acho que vai ser ótimo, inclusive pra gerar também conteúdo aqui pro canal, porque tudo que eu for aprendendo eu posso vir compartilhar com vocês e eu acho que vai ser ótimo. E aí, eu achei muito interessante um conceito que a Thaís Godinho, do Vida Organizada, trouxe, que é da Universidade Pessoal, que é você organizar ali o seu semestre com os estudos, e aí você pode estar fazendo um curso ou você pode estudar por conta própria, mas ter isso organizado em ciclos de estudo. Então eu vou tentar seguir essa linha dela, depois eu volto aqui contando pra vocês se funcionou ou não. Provavelmente nesse segundo semestre eu vou implementar essa história aí de Universidade Pessoal, e até porque eu tenho muitos interesses, então é uma forma de organizar os seus interesses, de estudar os seus interesses sem precisar frequentar uma universidade, porque provavelmente você não vai encontrar uma universidade que tenha exatamente todos os temas que você quer estudar. Então você cria isso por conta própria, pra você mesma. Não precisa de diploma, o que importa é o conhecimento, né? Mas você também pode fazer isso com cursos. E também tirar os seus diplomas. Uma outra coisa que eu quero fazer é colocar o meu trabalho em dia, organizar os meus materiais digitais, principalmente a partir dos HDs. Nossa, tá tudo tão caótico, eu preciso sentar, fazer backup de tudo. Tive um episódio semana passada que me deixou muito nervosa, que eu achei que eu tinha perdido tudo. Então eu preciso realmente fazer isso. Quando a gente organiza a nossa vida, tudo flui melhor. Então eu acho que eu tô um pouco desorganizada com essa parte de trabalho. Meu outro objetivo, então, é sentar e organizar, e eu acho que isso vale pra todo mundo aqui. Se você passou por um momento estressante e precisa se organizar, essa parte também de organizar arquivos digital é super importante, então anota aí pra você organizar também. Organizar isso é organizar a vida. A quarta coisa, quarta ou quinta? Explorar a cidade, estudar, colocar o trabalho em dia. A quarta coisa vai ser, então, terminar de decorar a minha casa, né? Já tá quase tudo prontinho aqui. Eu tô muito feliz e satisfeita com tudo que eu consegui implementar aqui dentro de casa, de decoração, de sistema, de organização. Mas ainda falta finalizar, então meu objetivo também para esse segundo semestre é finalizar a decoração da casa. Embora eu acho que isso nunca vai acabar, mas assim, pelo menos estar apta a receber todo mundo e estar orgulhosa de tudo que eu montei é um dos objetivos e é uma coisa que eu gosto muito de fazer também. Pra quem gosta, eu acho super legal ter a casa arrumadinha em dia pra viver essa nova fase, né, que você e eu vamos viver. A quinta coisa, então, seria sair mais com as minhas amigas,
Com certeza, nesse último ano eu fiquei muito dentro de casa e também me afastei muito das minhas amizades, mas eu entendo que eu preciso delas e, além disso, eu me divirto com elas, então por que não acionar novamente as minhas amigas, né? E poder trazer elas mais aqui em casa ou sair também pra tomar um suco, pra ir à praia, tomar um açaí, essas coisas que eu gosto de fazer. Então, estar com amigas com certeza vai ser mais agradável do que estar sozinha nesses programas. Mais uma coisa que vai ser super legal começar é uma série que eu pensei, como eu tava já começando a organizar um pouco do meu material, eu vi que eu tenho muito vídeo, gente, muito vídeo antigo que eu gravei em viagens, aqui no Rio mesmo, internacionalmente, enfim, muita coisa de material que eu gravei e nunca coloquei pra jogo, assim, sabe? Nunca usei. Então eu resolvi criar uma série aqui nas quintas-feiras chamada TBT, onde eu vou trazer vídeos antigos de viagens antigas e tal, e vou comentar. Então eu acho que vai ficar super legal porque eu vou trazer imagens daquele momento, por exemplo, de coisas que eu vivi em 2017, 18, 19, mas ao mesmo tempo eu vou comentar e tentar trazer um pouco da minha visão hoje pra essas viagens, essas situações, né, que eu acabei gravando. E eu acho que vai ser divertido até pra mim também, vai ser legal reviver um pouco dessas coisas que eu vivi, que foram legais, foram divertidas. Quando a gente volta, né, e ver coisas do nosso passado, a gente acaba voltando pra nossa essência, e eu acho que isso vai ser super importante nesse momento também que eu tô assim um pouco perdida sobre quem sou eu, o que estou fazendo aqui, né? Eu acho que voltar e ver o que você galgou até hoje é muito importante. Então fazer aí uma retrospectiva, um TBT, se você não trabalha com vídeos, você pode fazer isso olhando suas fotos, ou escrevendo, ou pensando, né, mesmo, lembrando de momentos, situações. Então acho que isso é super importante também pra você se reconectar com você mesma e conseguir, então, criar um novo momento da sua vida, mas a partir de quem você é, de quem você sempre foi. Lógico que com a maturidade que você tem hoje, mas sem perder a sua essência, que eu acho principal. É muito fácil a gente perder a nossa essência quando a gente se distrai, sabe? E bem ou mal, a perda de um parente acaba sendo uma distração. Ao mesmo tempo que você volta para as suas raízes da família, você se distrai porque você fica muito focado naquela perda e na doença e tal, e você esquece um pouco de você, né, e de se cuidar. E aí isso já me leva para o próximo objetivo, que é, então, cuidar mais de mim, da minha saúde e da minha mãe também, porque eu acho que agora somos nós duas, né, e a gente tem que se ajudar nisso. A gente já marcou alguns médicos para ir no mês que vem, então acho que vai ser legal a gente voltar a se cuidar, porque a gente estava muito focada no meu pai, né, em cuidar dele, mas agora a gente precisa se cuidar. E aí uma outra coisa que eu quero fazer também é retomar a minha rotina de exercícios físicos, de ir na academia mais frequentemente, mais regularmente, ou de fazer exercício em casa. Ainda vou me organizar em relação a isso, mas eu acho essencial ter uma rotina de exercícios. E até pra mente mesmo, né? Pra oxigenar a mente, não só o corpo. E aí, uma outra coisa que também tem a ver com saúde, que eu já falei aqui, é a alimentação, né? Então, eu quero começar a me alimentar melhor e pra isso eu decidi que eu vou cozinhar mais, experimentar mais receitas. Enfim, me jogar na cozinha mesmo, porque eu nunca fui de cozinhar muito. Eu sempre fiz muitas coisas rápidas e práticas e fáceis, mas várias vezes eu pulo refeição porque eu não tô a fim de fazer ou não tem nada. Então eu quero me organizar nesse sentido da cozinha e fazer mesmo minhas refeições, fazer coisas mais elaboradas, mais diferenciadas também, principalmente nos fins de semana, trazer isso como se fosse mesmo um plano e uma diversão, sabe? Então eu acho que é isso, gente. Falei aqui pra vocês um pouquinho dos meus planos daqui pra frente, espero que vocês gostem. E outra coisa que eu esqueci de falar, que é a leitura, né, que é super importante. Então tentar sempre nos momentos livres ler um pouquinho, os estilos de livros que eu gosto, que eu sempre trago aqui pra vocês também. Isso daí nunca vai ficar de fora. Me falem se vocês também estão passando por isso aqui nos comentários. Beijocas e até o próximo vídeo.